Em Bombinhas, a instalação da rede de esgoto inicia no dia 15 de março. A antecipação é um resultado de um termo de ajuste de conduta apresentado pelo prefeito Paulo Henrique Miller ao Ministério Público. Com investimento de 85 milhões, a rede de esgoto contará com 157 quilômetros de tubulação e uma nova estação de tratamento de esgoto. A instalação do sistema será feita em conjunto com as obras de revitalização da prefeitura, a fim de que haja mais agilidade nas operações e menos interferência no trânsito. A ideia é que os tubos, os quais variam de 150 a 500 milímetros de diâmetro, atendam à demanda prevista para os próximos 35 anos. Os moradores serão avisados quando poderão realizar a interligação das casas, tendo em vista que a ação só é permitida quando as obras estiverem 100% concluídas.